A comunidade de CSGO está preocupada com a possibilidade de talvez estarmos perdendo nosso melhor jogador do mundo, que é o Simple, para o Valorant, para o jogo rival. Play into B comes in. Smokes. See a double smokes in the same place there. Simple just jumping casually into the side. He's gonna fall down again. What is this touch from Simple? Are you serious? What is that? You can't do that, Simple. That's not enough. Once again, he's been doing that. And there's Jax with just one. Nico, he's able to get something in the middle of it all. Simple saw that jump. He expects it. Perfecto just planked that bomb with his 9 HP. Simple predicting the angle, but honestly looking to bring it back from CT spawn. Now Simple knows the last two positions, but can he hit to play back towards a bomb? Smoke. Oh, that's Alexi. That's Alexi down, and now it's another one versus one. Oh, Simple wins it this time. Calma. Simple. Vazou. O Simple virou 3x3. Ué. Toda a vantagem que a Heroic tinha acabou. Simple já deu a volta, 1x2. Será que ele traz? Estão defusando. Bracinho. Ele trouxe. E ainda glocou. E aí ele joga pra galera. Olha aí, ó a cara dele, ó. Olha a cara dele. Mais um dia normal pra ele, ó. Ó! Opa! Nada confirmado ainda. O que temos, é que o Simple não jogará o próximo campeonato pela Navi. Campeonato que, inclusive, começa hoje. Eu tô falando da Blast Premier Fall Groups. O Simple não joga. Um garoto de 18 anos da Navi Júnior irá substituir o Simple, no caso, o Red Trick. Нишка слева, дверь. Упали. O que nos preocupa é que no dia 13 o Simple anunciou no seu Instagram que teremos uma grande novidade em breve. Até agora não sabemos que novidade é essa. Sabemos que ele não jogará o próximo torneio pela Navi. Sabemos também que ele não está contente com o CSGO. Ele deixa isso muito claro. E quem acompanha o Simple, nas suas lives na Twitch, sabe que o cara ama Valorant. O cara gosta muito, e talvez vocês não saibam, o Simple, mesmo não sendo jogador de Valorant, ele já é o jogador de Valorant mais valioso e mais cobiçado do mundo. Vem comigo que eu vou explicar toda essa situação pra vocês e vou contar também quem é Red Trick, o garoto de 18 anos escolhido pela Navi para substituir nada mais, nada menos que o Simple, o melhor jogador do mundo. Dashskins.com.br, o melhor site para você comprar e vender as suas skins de CSGO. Nesse mês de agosto, o CSGO completará 10 anos. E para comemorar esse mês no CSGO.net, utilize o cupom CS10 para ganhar 40% de bônus e participar de um sorteio especial de 10 skins raras e caras que marcaram a história do jogo. 10 skins para 10 usuários diferentes. CSGO.net, link do site e do formulário na descrição. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro337. Cara, eu confesso que eu tô preocupado, não só eu, uma grande parte da comunidade de CSGO aí. E, mano, olha que engraçado, tá ligado? É o Simple, ucraniano, que não joga por um time brasileiro, não joga com brasileiros. É um rival, teoricamente é um cara que só nos ferra. Mesmo assim, ninguém gostaria de perder o Simple pro Valorant, Mas não deixa de ser uma possibilidade real. O ano de 2022 não tem sido muito bom para o Simple. Guerra em seu país natal, problemas internos que afetaram a equipe, O caso do Bumbla, não preciso nem falar muito sobre, todo mundo sabe. Quem não sabe, tem um vídeo sobre no canal. E tem também o desânimo do Simple com o CSGO, com a Valve, e ele deixa isso muito explícito em suas redes sociais. Há alguns meses, ele já deixou bem claro que estava pensando em dar uma pausa para descansar, que ele precisava desse descanso. No último dia 9, ele marcou também aí o perfil oficial do CSGO, dizendo ali, para eles o darem alguns milhões, que ele tornaria o jogo muito melhor, não apenas profissionalmente, mas também para os jogadores que raramente fazem login e querem aproveitar o jogo, os jogadores casuais. Além disso tudo, quem acompanha as lives do Simple vê que muitas vezes ele joga até mais
Valorant do que o próprio CSGO. E é nítido que o Simple tá, no momento, desanimado com o CS. E o Valorant surgiu como talvez um novo desafio para sua carreira. Em março do ano passado, o Simple falou sobre migrar para o Valorant. Ele disse o seguinte: se estivesse na Astralis e com 4 Majors, pensaria nisso. Até então, o Simple nunca havia ganho um Major de CSGO, coisa que aconteceu no final de 2021, no Major Stockholm. E há 2 semanas, ele deu uma outra declaração dizendo que jogaria por organizações do NA caso migrasse para o Valorant. Ele também, em janeiro, disse que iria destruir todo mundo no Valorant. If I move to Valorant, if you watch Valorant, I'm gonna destroy everyone. E, mano, ele é tão focado no jogo que ele já pediu, jogando CS, pro seu colega dropar uma Operator. Jeez, can you drop Operator? E aí agora do nada, o Simple se ausenta, publica nas redes sociais que teremos uma novidade em breve que até agora não sabemos qual é. Assim, eu vou ser bem sincero, rapaziada, caso o CS se mantenha no nível que está, eu acho de verdade que é questão de tempo pro Simple, né, migrar pro Valorant, que é triste, né, mano? É bem triste, mas ele gosta do jogo. E quem é competitivo, quem gosta de viver ali ao meio de desafios, mano, entende, tá ligado? Que pro Simple agora, Valorant é a meta, porque ele já foi o melhor do mundo na Navi mais de uma vez, ganhou todos os títulos possíveis, o Major, complicado. Mas afinal, quem é Hat Trick? Quem é o jogador de 18 anos escolhido pela Navi para substituir Simple em um torneio onde ele, né, enfrentará aí vários dos melhores times do mundo? Hat Trick, jogador da Navi Júnior, tem apenas 18 anos e ele já chegou a completar para a equipe principal da Navi anteriormente, na ESL Pro League Season 15, substituindo ali o Bumba. E na época, a ausência do Bumba não tinha nenhuma relação com as polêmicas, né, que vieram depois, mas sim porque ele teve um teste positivo ali de Covid. E a Navi tá num grupo aí que jogará contra Complexity, G2 e a Team Liquid. Vamos conhecer aí o Hat Trick. Aí, ó, jogou contra a Complexity. Completando pela nave principal, pelo time principal. X1 contra o Júnior. Jogou. Teve um pouco de sorte, não sei onde estava a bomba. Mas não dá pra tirar o mérito dele, não. Ah, difícil. Jogou bem, jogou bem, jogou bem, jogou bem. O Hat Trick já jogou com o Monese e já jogou também com o Aonkere. Já fiz vídeo sobre eles dois. Ó, aqui inclusive ele tá com o Monese e o Aonkere, né? Tá ali também com o Flame, que não é Junior, mas tá ali pra dar uma experiência pros moleques. Vamos ver o clutch dele aí, ó. Is now peeking. And they're waiting for the reaggression, actually. Exertion, he's gonna stop. Tentando pegar informação, and try to bait this attention forward. And there's a moment where he could die. Now he has to move in, though. Head trick, such a huge advantage here. Pressure starting to sink in, but he hits his headshot. No sweat. Well, well done, head trick. This should be at least one. At least. There it is. The second is delivered. Milky down and head trick takes all three. 6 rounds consecutively now for Ego to put them up to 14. And they basically just had plays as they mentioned, making elsewhere and walking out. Jogando com o Simple, inclusive. And wow, Vic are really taking their time here. I mean, it's 3 CTs already. They're gonna flash through with both people. Spray's decent. 1v2 now. Hedrick is damn close, and they should have known the flash came from him. Oh, he gets it! He'll grab both. What a 1v2. Quick one from Hedrick. Okay, that's what that looks like. Oh, Hedrick gets exertion off of the cat peak, so that's the one weapon picked up right back down to the ground. Flamey's gonna lose his head to JDC, and it's still head tricks off that's needed, but the Tech-9 works as well. Wow. 2 kills on the primary, 2 bom, frags bom off the secondary. Até agora nada demais, assim, como já vi uma vez com o Monese, por exemplo. Mas tá jogando safe, tá jogando bem. Tá jogando bem, pô. Nave nem escolher qualquer um, nave estuda os caras como... A impressão que dá é que ele é um cara, assim, um pouco mais... Putz, qual seria a palavra certa? Mais sério, mais consistente, mais durinho, tá ligado? O Monese, por exemplo, joga se movimentando demais, vários flicks, tem muita velocidade, se movimenta muito, é agressivo. Aqui ele parece ser um cara mais safe. Que é bom também, né? Não é um estilo melhor ou pior, é um estilo de jogo essencial. Hedrick's gonna need this 1v2. Now Young Ninja's currently split up. They've got a frag and a kit between them. And Sapek caught out but not killed. Hedrick softens him nicely. Has a very comfortable health advantage over the other and the kill versus Rolf. So now Hedrick, you'd think he's got this in the bag. All he needs to hit is a single shot, one bullet. And Sapek
who has been shooting so hot on that T side, is just crawling in tip for tip. Oh, quase que ele toma timing, time, but not né? The kill. Quase que ele morre por conta de time. E o cara tava com 3 de vida. Agora é de alto. Has been dropped on site. That makes it so much more difficult for Spirit Academy because Hedrick, he's made his way there with the AWP. Yeah, but they are fighting him. Oh, head trick with the 5-7 just through the smoke. We're avoiding just these pistols. See if they can make it happen. Flamey on short side, one and done. Tech9 Aprosa is going to get this one. Head trick, good spray, 2 kills to his name. Looking for the third, and he'll nail it. I know it's irgendwie cold, then, or do I need it's fucked long. Hit down, that's the spot. Yeah. That's ready. Center. Headshot. Okay, Hedrick's activated now. Yeah, long have we joga waited? Muito. Não aparenta que ele talvez seja tão bom quanto o Monese. Porque na real é um estilo de jogo diferente, então tentem pensar dessa maneira, né? É um estilo muito diferente. O Monese faz um jogo clássico, né? Ele joga muito. É inegável isso, pô. Não dá pra falar que não. He can show us the reason why. Trades a flash with Na'Vi. Oh, ele tava com querer o Monese. Now Astralis Talent, they're all here. They've got to give this a go. There's the swing, the AWP already removed. Hedrick onto a double. He might be able to save the day. Hedrick gonna put an end to that little. Forte. Ó, aqui o Almquerê tava com 20 kills e 16 mortes. O Monese com 24 kills e 16 mortes. E o garoto com 21. O time todo bem equilibrado. Suddenly all on to Hedrick, who's doing all he can. You've had time to get the reload off now, Breezer. Looking for this final man. It's valeu. To seal the deal. And... difícil, round era difícil também. Ooh. Yeah, this is the clean round we were promised. Oh, okay. Faithful because it is, you know, like a little baby, I don't even know, like a little Valinha. Baby gun. Nossa! That's a gun for babies, perhaps. Não tinha reparado, mano. Aquela não, arca da baby. Não tinha percebido. Mas pode ser cool. Ikke nogen cool. Oh, cool. Tag kit. Man. É importante, eles estavam tomando pau, né? Mano, o moleque é bom, cara. O moleque é bom. Tudo isso que assistimos agora é jogo profissional. Galera, olha uma curiosidade. O primeiro jogo do Hedrick pela nave profissional, como eu disse, ele já havia completado uma vez. Olha o placar do jogo. 37 a 34 pra Na'Vi, foi uma partida contra a Gol. Inúmeros overtimes. O Simple matou quase 70. O Simple tava 65/44. O Hedrick foi o que menos matou, 37, né? 38 com a última kill, mas sabe o que isso quer dizer? Nada. Pô. Primeiro jogo do moleque, mano, como profissional, não tem o que falar, mano. Não tem o que falar. Vamos ver algumas jogadas em live. Em live, muito highlight aparece. E aí, em live... vai ser pra B esse pistol, mate. Deixa eu ver. Está. Vou atrás. Uma olhada pro pau. Deixa eu pegar antes, merece? Ele pegou antes de abrir. Ah, é bela. Bela play. Aí, ó. Falei, mano. Quer ver highlight, tem que ver stream. Já tem. Ah, calma aí, de onde ele... Que tiro foi esse? Já tem duraço. Controle Z, pode usar controle Z. Flashback. Ah, mano, ele é bom de flick sim, pô. Ah, não, ele é liso. Balaço. Caraca. Esse é o cara que vai substituir o Simple. Calma. Vamos ver se o Diego dele é forte. Deu uma K de brinde ainda.
Pulante, JK? Боже, Таня! Мид вышел направо? Не, мог, мог, я не знаю. Окей, окей. Я не вижу, я смотрю. Мид и андер. Мид лаз, мид лаз. Или на старте, или за белыми, я не знаю. Эйф. Нахер был на эмуме. Фаер. Да смог джангл глубокий. Да смог джангл глубокий. Да просто от кона. А чем пауэр? Голову что-то не вижу. Кон. Два кон. Убил, убил. Сэнтэ. Лефта. Стоп дефолт. Дефолт. Стэрс. Можно доверие. Кон. Dos dois miados. Escutou. Tchutchu. Pés. Na real, só ele tá ocupado do Monés, por algum motivo. Caralho. Uhul! Tá spawn, né, Padexan? E Nisne. Apareceu dois antes lá. Nisca, слева, дверь. Que isso? Eu tô passado. Caraca, meu amigo. Forte, hein? Não, velho, o cara bate de todo jeito, que porra é essa de personagem? Agora tem que tudo. Short flash. Yeah, careful. Yeah, don't know what. It's me, guys, need help, need help. I pushed the boss. É um difícil, hein? Potes 3. Plantin. Planta. Fala. Escada, esse pulo aí, mano. Dead. Escada pra caralho. Tetris one. Eu não pulo, mano. Slow by me. Dead. Nice, dead. One more low speed on con. Con, low speed. Low speed. Dead, nice. Thank you. Deixa eu ver quem tava aqui. Mano, eu não conheço nenhum nome. Mas eu acho que são caras bons. Ele tá ganhando do Red Trick. Que isso? Não foi de costa pulando? Que porra é essa? E ele parece estar um pouquinho lagado, né? O ping não parece estar dos melhores. Conteúdo de ping, ping não tá dos melhores. Mas pra ele não muda nada, mano. É o Red Trick. Zico. Fechar, eu paro medo. É, mano, reflexo muito rápido, cara. Mal matou varanda, ele já pegou o cara embaixo, mano. É, era eco, tá? Você não faria isso, mano. Minha mole é caneta. Pelo Scott. Fechou, dois mid. One more. Nice, man. One more. Смогли пройти? Нет. Иди с диком. Все, бомба. Зайсома один. Эйс, брат, эйс.
Que sorte! Receba! Kitchen no jogo. Uma kitchen. One shot dead, kitchen. One door, my kitchen door. Default one. Nice, close. Nice. The kitchen. Дал флешку, кон. Более глубокий хил дал. Дым кота дал. И флеш кота. Я молю подошел. Дюк, я все фу. Кон. Он на квадрат. Кон! Еб. Там ки локура, вей. Это сбил. Конят. Билду еще. Еще кон. Один КТ, One City. Он пушит вроде джангл, я его себе. Пачка, да? Нет, полностью. Чё, Кэт? Ты блочишься? Репик, ну да, чел, репик. Но на стуле. Matou ainda. Que é isso? Deu nem pra ver o cara. Só tinha fogo na tela. Deu nem pra ver o cara. Aí pegou a informação, né? A Gaia bateu no cara. Aquele barulhinho gostoso. Mano, ele é muito bom, velho. Vamos ver aí nesse torneio, mano. E vamos torcer, assim, torço pelo cara, torço pelo Head Trick, tá ligado? Quero que ele vingue, que ele vá pra um time, não de base, né, mas pra um time... Mas, putz, juro, se o CS perder o Simple, mano, não é bom. Não é bom pra um todo o ecossistema do CSGO. Vamos torcer pra que não. Se inscreva no canal, eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos, então me dê essa força aí. E lembrando, todos os dias, 2 vídeos novos, se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14h19 para não perder nenhum vídeo. É isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal, com a G1 317. Falou!